No velório de Antônio Buonerba, de 78 anos, o seu Tunico, muitos amigos. O espaço ficou pequeno diante de tantas pessoas que foram prestar solidariedade à família e dar adeus ao rei do Polpetone. Lágrimas pela perda tão repentina de uma das figuras mais importantes no cenário gastronômico de São Paulo. A culinária realmente faz, integrante, faz parte da família e dos amigos. Não tem dúvida. Seu Adolfo conheceu seu Tunico aos 8 anos de idade, quando a mãe foi trabalhar de cozinheira na cantina Jardim de Nápoles. Foram 60 anos ao lado dele, que era muito mais que um patrão. Para mim não ficar na rua, ela pediu para ele, se eu pudesse, podia ficar com ela na cantina, né? Eu ficava na cozinha, ajudando ela, enxugar talher, essas coisas. Foi me ensinando e eu, cada dia mais, pegando o gosto. E até hoje, a gente sempre junto. Mais de 60 anos de parceria. É, 60 anos. É uma vida, não é um tempo, é uma vida. E aí já não é nem amizade, já é um amor. Edson, conhecido como Pintado, era o braço direito de seu Tunico no boteco. Convivi com o seu Antônio durante 30 anos do lado dele. Aprendi muita coisa com ele. Sou grato por tudo, deixou muita saudade e com muita dedicação vamos tocar o Boteco do Tunico para frente. O Boteco do Tunico é o local onde seu Antônio recebia os amigos mais próximos. O espaço fica no estacionamento da cantina, que vai completar 70 décadas de tradição na capital paulista. Era aqui que seu Tunico ficava todos os dias, onde guardava tudo de mais valioso. Objetos que fazem referência ao Palmeiras, o time do coração, as imagens de Nossa Senhora Aparecida, de quem era devoto, as fotos favoritas e onde servia os pratos que preparava. Chico, o filho caçula, ficou impressionado com o amor de todos pelo pai. Ele viveu a vida feliz, com os amigos, todo mundo amava ele, é um negócio incrível, assim, o carinho das pessoas, o velório que tinha de coroa, um negócio que eu nunca vi em velório nenhum na minha vida, entendeu? Um negócio que emociona falar o carinho que ele tinha, cada pessoa falando uma palavra bacana dele, do que ele fez, ele era, ajudava as pessoas sem interesse nenhum, então é muito, muito bonito, muito bacana. Ao lado das irmãs Ana e Rosana, o Chico garante que a cantina Jardim de Nápoles, que vende cerca de 500 polpetones todos os dias, vai continuar aberta e funcionando. E que a família vai deixar o legado de seu Tunico para as próximas gerações. Seu Tunico era muito querido e considerado como pai por muitos policiais civis da capital paulista. É o pai que eu e o Datena perdemos, porque eu já não tenho mais pai. Meu pai era o seu Toninho. O Datena, o pai dele, era o seu Toninho. E a palavra que eu tenho para definir o seu Toninho é agregador, amigo e agregador. Ele é um amigo querido e a amizade dele foi um presente de Deus na minha vida. Eu agradeço todos os momentos que eu estive ao lado do seu Tunico. O amigo de plantão, como o Datena o apelidou. A gastronomia paulista perde um grande talento. Dono de 7 prêmios Comer e Beber como melhor cantina italiana de São Paulo. A despedida de seu Tunico foi emocionante no Cemitério da Consolação, no centro da capital. Seu Tunico ficou 3 dias internado no Hospital Santa Isabel, no centro da capital, e morreu depois de uma hemorragia intestinal. Parte deixando saudade e lembranças.